Primeiro que tudo, agradecer esta oportunidade que nos dão. E indo diretamente ao assunto que nos colocam, de fato, dizer que o problema das mudanças climáticas para Moçambique é um problema sério. Como é sabido, Moçambique consta é o terceiro país mais afetado pelos efeitos dos desastres naturais. Isto quer dizer que é uma grande preocupação para o governo. E já estamos a sentir os efeitos das mudanças climáticas. É verdade que, provavelmente, em termos da comunidade, as pessoas podem não entender ainda se é o efeito da mudança climática ou não, mas, a nível institucional, já percebemos isto, que isto é o resultado dos efeitos das mudanças climáticas no país. Na nossa perspectiva, eu acho que já está a acontecer alguma atividade com vista a reduzir o. Chamar a atenção esta questão das mudanças climáticas. Só para dar alguns exemplos, o Instituto Nacional de Gestão de Calamidades, neste momento, está a fazer o terceiro estudo sobre mudanças climáticas em Moçambique, em coordenação com outros autores da Universidade de Mongane, o Instituto Nacional de Meteorologia e outros ministérios. Mas, para além disto, o plano diretor, o Instituto Nacional de Gestão, tem um plano diretor com uma duração de 10 a 15 anos. E dá muita primazia, dá muita atenção àquilo que nós chamamos de mitigação dos desastres, como uma forma de reduzir o impacto das mudanças climáticas em Moçambique. Ali na feira onde estamos agora, temos lá algumas ilustrações que estamos a apresentar, daquilo que são as atividades que o NGC, em nome do governo, neste caso que é o representante do governo, está a produzir em volta das mudanças climáticas, sobretudo naquilo que são as chamadas zonas áridas e semiáridas. Como eu dizia inicialmente, o NGC tem uma estrutura operativa. Para além daquilo que são as direções de áreas, que é, por exemplo, a Direção de Desenvolvimento das Zonas Áridas e Semiáridas, tem a Direção de Mitigação e Prevenção e Mitigação, DPM. E temos aquele que é o Centro Nacional Operativo de Emergência. Este Centro Nacional Operativo de Emergência está replicado a nível das regiões, aquilo que são chamadas as delegações regionais. Então, estão a operar lá. Mas, mais do que isso, nós temos aquilo que são os COIs distritais, que é uma estrutura que existe a nível do distrito, com a função de desenvolver atividades, divulgar atividades ligadas com a mitigação sobre o desastre. Mas, ao nível da comunidade, temos aqueles que são os comitês de gestão de risco, que são feitos por comunidades, líderes comunitários, população local, que já tem alguma informação relativa, sobretudo, na mitigação de riscos. Agora estamos a entrar mais nesta ligação entre mitigação e mudanças climáticas. Na minha opinião, tem que se fazer uma capacitação local, sobretudo de meios. Mas antes dos próprios meios tem que haver uma educação muito forte. Educar as comunidades localmente e desenhar projetos. Aliás, isso era uma das questões que nós fazíamos no comentário do relatório que está sendo produzido em Moçambique, que está sendo produzido pelo ACRA. Uma das nossas preocupações, entanto, que o governo é em que medida que o relatório vai trazer recomendações de atividades práticas que têm a ver com mudanças climáticas. Então, podíamos pegar nessas práticas, disseminar melhor da comunidade, porque é lá onde, de facto, é necessário. Porque, do ponto de vista institucional, nós já temos este conhecimento. Não tão suficiente, mas já estamos mais informados. Mas as comunidades já precisam de atividades mais práticas do que teóricas. Como eu dizia, a nível das bases, o que devia ser feito é desenvolvimento de atividades práticas junto às comunidades ligadas às mudanças climáticas. E dizia também que uma das nossas preocupações do estudo que está sendo feito pela ACRA em Moçambique era isso que nós pedíamos como recomendação. Este relator devia nos trazer esta. Que atividades práticas podem ser desenvolvidas como forma de orientar o governo, os diferentes atores ligados às mudanças climáticas, para encontrar mecanismos práticos junto à comunidade. Isto precedido ou antecedido daquilo que é a formação junto das comunidades.
Minha opinião pessoal, felizmente fiz parte deste exercício desde o princípio. Eu acho que a contribuição da Acre é muito válida para Moçambique. Digo isto porquê? Por duas razões. A primeira razão é que o país precisa, no seu todo, mas neste caso posso dizer claramente, o NGC precisa de uma capacitação institucional de forma a poder avançar com esses programas sobre mudanças climáticas, que é um processo novo, é verdade que vem de muito tempo, mas em termos de desenvolvimento isto ainda. Então, o problema de concepção, ainda há uma certa, não sei se é relutância, em percebermos isto. Então, a contribuição da Acre pode ser muito útil, criar parcerias. Um outro problema que eu acho que a Acre pode nos ajudar é a criação de networks. Nós precisamos disto. Eu tenho uma experiência, visitei há bocado em maio, fui esta delegação para a Etiópia. Encontrei experiências interessantes, que não, mas não há esta troca de informação. Eles, quando visitaram Moçambique, também encontraram este problema. Por afinal de contas, existe isto. Por que não disseminamos esta informação? Eu acho que a Acre pode servir como uma plataforma neste aspecto, para orientar o governo. Mas mais do que tudo é aquilo que eu dizia. Se um dia a Acre puder produzir uma informação que nos dá claramente o que é que o país, o que é que o governo, os diferentes atores de Moçambique podem fazer na prática para influenciar a concepção, a adaptação das comunidades, seria excelente para contribuir para a Acre, para o país. Eu dizia que, das experiências que eu tive durante a visita à Etiópia, apercebi-me que há um grande comitimento das autoridades locais, do governo, em relação a estes programas de mitigação das mudanças climáticas. Visitamos uma zona de conservação ecológica muito interessante, que é um projeto que acho que vale a pena disseminar em Moçambique, mas tudo vai depender, de facto, desta disseminação e divulgarmos esta informação. Vi uma produção agrícola que nunca imaginei, no meio de rochedos, pudesse haver tanta cultura. E senti que provavelmente nós temos melhores condições em relação à Etiópia, que infelizmente ainda não estamos a fazer uso disto. Não quero dizer que não há vontade política, há vontade política, mas falta-nos esta parte prática, sobretudo aquilo que eu chamo de coordenação de forma integrada. Não olharmos só o NGC que tem que fazer. Todos nós devíamos estar integrados. Não estou a dizer que não há, mas temos que reforçar esta parte. Ainda é uma experiência que eu senti na Etiópia, que eles têm isto. Eles têm isto. Não só do ponto de vista de políticas, mas na prática já há atividades que tu. Que eu vi em loco, não é uma coisa de ouvir dizer. Então, vale a pena termos este tipo de experiência. Primeiro que tudo, agradecer esta oportunidade que nos dão em volta das mudanças climáticas, sobretudo.